Fala galera, beleza? Eu sou o Marquinhos aqui da Autoelétrica Mecânica de Urso. E hoje vou falar pra vocês aí, na verdade vou dar uma dica, né? Sobre quando você liga o carro, tá fazendo um barulho estranho no arranque, né? Você liga, eu vou fazer aqui uma simulação, porque eu tô com um carro aqui dando defeito, para ajudar vocês que tá aí do outro lado. Vocês vão identificar esse barulho aí fácil e vai saber o que é para fazer, que eu vou mostrar lá o defeito também. Tá certo? Antes de começar, ó, né, a gente aperta esse coraçãozinho aí, segue a gente, se inscreve, compartilha, deixa um like, faz tudo isso aí pra ajudar esse vídeo chegar pra frente, pra ajudar mais pessoas, tá certo? Eu tô com esse veículo aqui, é uma Ranger, e eu vou mostrar pra vocês o defeito aqui. Vem cá, vem comigo ver. Ó, como vocês podem ver, eu tô com a Ranger aqui, eu vou dar partida pra vocês verem o barulho que faz, ó. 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 Tá vendo? Tá um barulho esquisitaço, ó. Bom, vocês viram o ruído aí que faz? Agora eu vou mostrar pra vocês o defeito. Como é que vocês fazem pra resolver esse problema. Vem comigo, vamos lá ver. Vamos desmontar. Ó, o arranque já tá fora da joia. Nós já tiramos ele lá de dentro do buraco lá, da caixa. Aqui, agora nós vamos ver o que é esse barulho aí. Bom, então vamos lá, vamos analisar. Primeiro aqui, ó, tem que ter lubrificação aonde tem as buchinhas aqui da ponta. Segundo ponto, ó, tá faltando lubrificação nesse eixo aqui, ó. Apesar que ele tá cheio de graxa aqui, mas ó, aqui tá seco. Vocês tem que tirar a trava ali, tirar o Bendix fora, lavar isso tudo, depois lubrificar bem aqui, aonde que corre o Bendix. Terceiro é a caixa planetária. Ó, tá com graxa, então aqui não é o problema, né? Um dos possíveis problemas é lá no eixo do Bendix. Quarto coisa, olha aqui, ó. Vocês estão vendo que o induzido tá marcado aqui, ó. Ó, aqui tá mais fosco, aqui em cima tá marcado, onde que eu tô passando o dedo, ó. Se a gente olhar aqui nos ímãs, se você olhar contra a luz, olha lá, ó. Você tá vendo que tem uma parte brilhosa, ó, tá até pegando aqui no ferro aqui, ó. Ó, esse induzido tá esbarrando nas sapatinhas polar aqui, esses ímãs, ó. Então o barulhão que tá dando, ó, vocês podem ver que tem uns pontinhos brilhosos aqui, ó. Esses pontinhos brilhosos aí é pedaço de ferro aí, ó, que tá comendo. Então o que acontece? Por que tá dando isso daqui? Porque essa bucha daqui, ó, que pega aqui dentro da caixa planetária, tá com problema, ó. Essa buchinha que tem aqui dentro aqui, ó. Vamos tirar esse roletezinho. Vê? Eu tirei o rolete aqui pra ficar mais fácil, tá vendo? Essa aqui é uma bucha. Então essa buchinha aqui tá com folga, né? Na verdade o induzido pega ali assim, ali dentro, ó, lá na buchinha. E aqui, ó, ó, olha a folga que tá. E aí, essa folga aí faz dar esse problema. Aqui também leva uma bucha, então tem que verificar as buchas, tá? E lubrificação, gente, não pode esquecer que essa parte principal, ó, aqui aonde tá esse eixo aqui, né, fosco aqui, onde tá meu dedo, não pode, tem que estar lubrificada, porque senão isso aqui começa a prender, ó, tá? Essa é a dica pra você. Desmonta tudo, lava, lubrifica aqui onde corre esse Bendix no eixo. Enche aqui também de graxa, não pode botar muito não, tá, gente? Não fica saindo pra fora. O suficiente aí pra ter uma boa lubrificação. Pode botar um pouquinho de óleo, rodar pra misturar, pra ficar mais macia. E ver as buchas, né? Conforme eu falei aqui. Então, como vocês puderam observar ali, entendeu? Tem várias coisas que pode fazer aquele barulho. Geralmente é falta de lubrificação. Mas como eu desmontei para revisar, vocês viram ali que a bucha tá ruim, né? E aí tá fazendo com que o induzido toca lá no cima, tá certo? Então até o próximo vídeo. Não se esqueça, compartilha, segue, deixa like.